Olha, você que está vivendo junto com uma pessoa e quer oficializar essa união, o Tribunal de Justiça do Acre realiza a conversão coletiva de união em casamento é, é estável, em casamento. E esse agendamento, é preciso fazer um agendamento. Esse agendamento, ele deve ser feito por telefone. Você que quer casar, quer... Quer tirar aí do papel essa união estável e quer ter escrito aí casado no papel? A Débora Ribeiro explica para gente como é que funciona, como é que faz para ter acesso. Dá uma olhada. 51.553 casamentos já foram realizados por meio do projeto Cidadão, de iniciativa do Tribunal de Justiça do Acre. São 26 anos atuando, mas a proposta está suspensa desde o ano passado. Com o início da pandemia do novo coronavírus, em 2019 foram realizados mais de 20 mil atendimentos em sete edições. Para este ano, o Tribunal de Justiça decidiu trazer de volta o projeto. É claro que não vai ser igual às edições anteriores, com todos os casais juntos, mas como o principal objetivo é oficializar os relacionamentos, isso sim vai ser alcançado. A diferença também está no nome e em parte da proposta. Primeira edição de conversão coletiva de união estável em casamento. São esperados 300 casais interessados, mas a proposta é exclusivamente para quem já vive uma união estável. Os interessados vão agendar por telefone, para que não cause aglomerações, e através dessa, desse agendamento eles levarão seus documentos até o Fórum Barão para. Fazer uma triagem e depois seguirem para o cartório. O processo de forma gratuita é realizado apenas para a população de baixa renda. Os documentos que precisam ser apresentados pelas pessoas solteiras são a certidão de nascimento atualizada, emitida no máximo 180 dias. O CPF, o RG e um comprovante de endereço. Já para os que já foram casados, é preciso apresentar a averbação do divórcio atualizada, emitida também há no máximo 180 dias, além do CPF, RG e de um comprovante de endereço. E a edição deste ano, além desse novo formato, também chega com outra novidade. Nessa nossa edição, nós também faremos casamentos homoafetivos, então se você tem a sua relação já estável, você leva, traz seus documentos e aí vai ser tudo analisado e depois encaminhado para o cartório.